Well, I finished all the yard work. Now where's my reward? They've reported another alien plant outbreak in Seattle. But don't worry, you'll have at least an hour to eat before we arrive. If this is a reward, I'd hate to see the punishment. Whoa! That thing is huge! It looks like whatever's been spreading all these plant pods around has taken root at the top of the city. And I'm supposed to fight that? Think of it as revenge for every vegetable you've ever been forced to eat. It's payback time. Oi amiguinhos, olá, super mega like, subscreve, ativa sinão para não perderes nadão. Nós estamos aqui em Ben 10, ai, e mais um bossão aqui. Caraças, isto temos de destruir aquelas coisas, temos de destruir aquilo ali, não é? Caraças. Ok, destruí. Ainda há mais, há mais. Ben 10 a proteger a terra aqui no zig-zag. Caraças! Toma! Rampa! Rampa! Onde é que está o cannonball? Toma! Oi, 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 oi. Ok, isto não está a resultar. Oi, oi, oi. Qual é o que eu vou usar? O do fogo, se calhar. Ai, meu Deus. Ai, Jesus. Só falta um, só falta um. Ah não, falta outro. Falta outro ali. Ok, rampa. Onde é que está? Toma! Pô! Este. Jesus, outra vez. Só falta este. Ok.
Onde é que está a rampa? Onde é que está a rampa? Está ali embaixo. Fogo, será que isto tem tempo? Não. Ah, não sei, não sei. Não sei, não sei. Toma! Toma! Círculo! Triângulo! Ai, fomos para dentro da boca dele! Ya, mas foi de propósito! Entramos como Cannonball e saímos como Super Fogo. E está fogo pelo cérebro, pelas orelhas. Super Mega Like. Foi um episódio mais pequenino. Eu sei que tu vais dizer aí, para cada vez faz episódios mais pequeninos. Não, foi um boss, foi bada fixe. Fizemos um A. Super Mega Like. Link na descrição com tudo. Está bem? Adeus. Fui!